Olá pessoal, sou André Barbedo, secretário de turismo de Campos do Jordão, cidade mais alta do Brasil, e hoje eu estou aqui visitando a 52ª Festa da Cerejeira em Flor, uma festa que tem uma conexão gigante com o nosso Jordão, com os nossos jordanenses, mas também com turistas, trazendo desenvolvimento econômico para a nossa cidade. Gostaria de parabenizar toda a colônia japonesa, em Kyo, e todos os organizadores, e também parabenizar os visitantes. Esta é uma festa incrível, que traz muita experiência para a nossa cidade. O parque está maravilhoso, né? E sem dúvida nenhuma, quem veio aqui vai trazer boas recordações de Campos do Jordão. Olá pessoal, meu nome é Paulo Seixit Saita, estou presidente da Associação Nipo Brasileira de Assistência Social em Kyo, mantenedora do Parque da Cerejeira e do Recanto de Repouso Sacro Romo de Campos do Jordão. Gostaria de aproveitar a oportunidade, em nome da entidade, agradecer a todas as pessoas que estiveram presentes na festa. A florada está maravilhosa e linda. Gostaria de lembrar que toda a receita da festa da cerejeira é para manutenção do recanto de repouso Sakura Home e do parque. Aguardo vocês no próximo ano. Muito obrigado.